E aí, manos, aqui é o Nero, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo no canal mais um episódio da nossa série de Terraria Mobile 1.4 no modo Master Mode, beleza? E dessa vez, galera, vamos finalmente derrotar a Rainha Abelha, tranquilo? Então, já deixa o seu like e se inscreve no canal pra você receber mais dicas e tudo que há de bom aqui, beleza? Bom, vamos lá, vocês podem ver que eu tenho um monte de caixa aqui. Eu não vou mais abrir ela porque eu não tenho mais nada pra conseguir com elas. Então, eu não vou. Não tô precisando abrir. E bom, eu tava fazendo algumas missões de pesca. E com essas missões de pesca, eu consegui finalmente essa vara de pesca dourada, mano. Eu tô na missão de pesca nível. Eu tô na missão de pesca 33. Então, eu consegui antes da 33. E pode ser que vá aí pra você na. Em uma que tenha menos que 33. Então bora lá, mano. Bom, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que primeiro se equipar, né? A gente tem que se equipar bastante. Deixa eu ver esses meus equipamentos, mano. Acho que eu vou com. Aqui que isso daqui faz mesmo? Deixa eu ver. Aumenta a velocidade do ataque físico. Não precisa de ataque físico. Isso daqui. Ele aumenta a perfuração de blindagem. Vou com esse daqui, só preciso encantar ele, mano. Então bora lá encantar. Bora aqui, beleza. Cadê o Goblin? Tá aqui. Forjar novamente. Cadê? Aqui, boa. 3 de defesa? Eu tô com bastante defesa. O resto tem dano, ó. Dano, dano. É, eu vou de defesa com esse daqui, ó. Porque esse daqui já aumenta o dano, então vai ajudar, vai ser quase a mesma coisa. Bora pegar algumas porções. Ih, boa, essa daqui. Velocidade, pele de ferro. Dano causado por flecha. E lança-corações. Cadê esse daqui, ó? Agarra corações. Localização do inimigo. E é só isso, mano. Então bora lá. Olha só, temos aqui a torta de abóbora também, tudo tranquilo. Então, é isso. Bora ver o que que tem mais aqui. Tem essa flecha Jester. Enfim, galera, bora lá. Eu tenho 500 flechas, então tá de boa. Bom, bora lá. Bora ir por aqui, ó. Bom, estamos chegando aqui, ó. E aqui que é o bagulho doido, mano. Eu tenho que quebrar e já direto pra cá, mano. Sem nenhum atrapalho, mano. Sem nenhum tipo de lugar pra eu ir. Tem que ter um lugar único. Tipo um caminho único. Pra eu não me perder e não acabar me ferrando, velho. Bom, beleza. Bora aqui, ó. Quebrar aqui. Só pra ficar mais fácil de chegar na hora da treta. Ok. Nossa, daqui vai dar ruim, mano. Aqui, ó. Beleza, aqui. Beleza. Bom, acho que tá na hora, né, mano? Tá na hora? Vou quebrar mais um pouco aqui. Só pra ter certeza que eu vou conseguir sair. Boa. Ok. Beleza. Bom, tá aqui, mano. Tá aqui. Ai, ai. Vamos lá. Vamos lá, então. Três. Deixa eu recuperar minha vida, mano. Beleza. Três, dois, um. Vamos lá. Beleza. Calma. Calma, rainha abelha. Calma. Ok. Eita. Calma. Boa. Toma essa. Beleza. Beleza, tá tranquilo. Eita, eita, ela é muito rápida. Nossa senhora, ela é muito rápida. Calma, toma. Nossa senhora, me deu um daninho aqui. Beleza, por enquanto tá tranquilo o combate. Eita, tomei 50 na cara. Tomei 50 na cara, toma. Calma. Ok, tô recuperando vida. Recupera vida. Agarra corações, tá. Olha, ainda nem tomei meus buffs, velho. Só vou tomar meus buffs quando eu ver que a coisa tá feia. Toma. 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 Beleza. Calma, calma. Por enquanto tá tranquilo. Nossa senhora, ela vai cair. Boa, boa, moleque. Vai cair, vai cair. Vai. Vai, moleque, toma. Vai. Toma, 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 toma. Nossa senhora. Nossa, eu tomei. Agora eu tomei. Calma.
Nossa senhora. Toma, toma, toma. Toma direto, toma direto, toma direto. Vai. Vai. Vou tomar porção, ok. Ok, beleza. Toma. Vai cair, ela vai cair. Sem porção de buff, sem porção de buff. Não, vai ter que tomar. Meu Deus. Nossa senhora. Boa, moleque. Boa, moleque. Nossa senhora, mano. Bem quando eu tomei o buff. Bom, deixa eu ver onde tem mais abelha. Ali embaixo. Olha lá, né, mano? Toma. Eita. Opa. Boa, boa. Consegui. Consegui. Cadê? Não. Boa. Não. Meu Deus, velho. Eu quero focar ali. Eu quero focar ali. Boa. Foquei, foquei. Agora ela é minha, mano. Agora já era pra você. Boa. Toma. Pra ela vir. Pulinho. Espera ela vir. Boa. Cadê? Nossa. Meu Deus, velho. Toma. Nossa, tomei. Tomei na cara. Vem. Vem. Vai vir. Nossa, tomei na cara sem querer. Meu Deus, só tô tomando na cara. Beleza, toma. Toma essa. Toma essa. Vou testar essa arma aqui, vai. Toma. Toma. Toma na cara. Toma na cara. Toma na cara. Toma na cara. Beleza. Eita! Volta pro arco e flecha. Isso daqui não deu muito bom, não. Beleza, vamos lá. Vamos ganhar, hein? Toma poção. Ok. Toma. Toma. Eita. Meu Deus. Boa, moleque. É isso. É isso, moleque. Caramba, velho. Quero fazer mais spawn, mano. Ou tem mais alguma coisa pra cá? Nossa, tem muito longe. Tem um ali. Tem outro aqui. Mas tá muito longe, velho. Muito, muito. É, por enquanto não vai dar, não. Enfrentei duas. Eu vou voltar, mano. Dar um back aqui, ó. Guardar meus itens. Ok. E bora aqui pegar essas bolsas. Mas bora lá. Bora pegar aqui a bolsa do tesouro. Abrir primeira. Beleza. Nossa senhora, que foda. Consegui um monte de coisa já. E bora abrir aqui a segunda. Ok. O que a gente ganhou? Bastante coisa, velho. O equipamento de abelha. Isso daqui. Esses dois equipamentos são os melhores. Nossa senhora, esses daqui são os melhores equipamentos, mano. Literalmente. É, agora a gente vai começar a mexer com isso daqui, ó. Com mana. Que isso daqui custa mana. A gente vai começar a ser mágico agora, velho. Pelo menos é o que parece. Ok, bora lá. Pra guardar algumas coisas aqui, tem nada pra guardar, né? Ok. O que isso daqui consome? Ah, cria colmeia. Ah, tá. Só pra criar as coisinhas. E tamo aqui, mano. Tá aqui a relíquia da rainha abelha. Então bora colocar aqui, né, velho? Achei bem bonita. Bora aqui colocar. Deixa aqui, ó. Substituir essa. Substitui. Beleza. Não tá mais funcionando o negócio de substituir, é isso? Ok. Nossa, que bonita, velho. Olha isso, mano. Deixa eu quebrar aqui. Substituir. Nossa, que foda, mano. Que foda. Tá muito bonita essa relíquia, mano. Olha o brilhinho, insano. Que foda. Ah, vamos começar a testar os acessórios. Bom, primeiramente tem isso daqui, ó, que é o pacote de colmeias, que vai ajudar o dano das abelhas. E também essa arma aqui, velho, que dropa abelhas que atacam os inimigos. E olha só, arco e flecha, moleque. Arco e flecha das abelhas. Isso daqui vai ser bem importante, hein, mano.
Agora eu não sei se eu uso esse arco ou esse arco de abelha. Vou ficar. Por enquanto eu vou usar esse arco de abelha. Porque ele transforma flechas normais em abelhas. Ok? Olha, nossa, eu tenho muita moeda aqui comigo. Vou dropar aqui. Se não me engano, eu já tô com quase 3 platinas. Oxe, já tô com 3 platinas, mano. Ok, vamos lá. Vou colocar esse acessório no lugar desse daqui. E colocar esse negócio aqui. E colocar esse negócio aqui. Beleza. Bora lá. Bom, tô aqui com o arco de abelha. E vocês podem ver que ele transformou as flechas em abelhas, beleza? E vocês podem ver que tem umas abelhas muito grandes, ó. Tem umas pequenininhas e umas muito grandes. As grandes são feitas por essa daqui, ó. As grandes são feitas por causa dessa daqui, ó. Desse acessório aqui. Pacote de abelhas. E temos também essa arma aqui, ó. Tu, que sai também, às vezes, essas abelhas bem grandes. Bom, eu vou testar aqui, ó. Vou testar. Ixi, mano, não sei. Não sei com que testar, velho. Testar aqui nesses bichos aqui do Chryslon. Aqui, ó. Vamos lá, ó. Mano, olha a velocidade que eles vão. Foda, mano. Foda. Ó. Elas seguem. Elas são teleguiadas, mano. E também essa daqui, ó. Ué. Acabou. Não é que. Aqui, ó. Flash de madeira aqui. Não, não é essa. Essa daqui. Boa. Ó. Vou testar mais ali, ó. Ó. Caraca, ele. As abelhas aniquilam os inimigos, velho. Olha isso. Pei, pei, pei. Eu nem preciso acertar, mano, pra matar o bicho. Ok, bora encantar então. Eu vou ali encantar. Deixa eu guardar aqui uns itens só pra. Né? Pera aí, deixa eu. Colocar essas relíquias aqui. Ok, beleza. Ah, galera, esqueci de falar, mano. Eu consegui o pet do King Slime. Olha que bonitinho, mano. Olha que bonitinho. Era muito bonitinho, velho. Ele faz uma carinha. Tem uma carinha, velho. Ok, bora lá. Eu vou. Ai, nossa, tomei um dano ali. Ok, bora aqui. E aqui, ok. Bora encantar. Qual dos dois a gente canta? Esse ou esse? Os dois tá com. É, vou cantar esse. 4% de dano, boa. Esse daqui mesmo. Então, bora colocar ele no lugar desse. Beleza. Gastei quase todo o meu ouro, mas GG. Ok, bora gastar também aqui, ó. No abelhaço. 3 de ouro também. Ai. Superior, tá legal. Tá top. Superior tá bom. 9% de dano. 3% de ataque crítico. E mais 10 de recuo. Ok. Pra ver o que que tem mais pra cá. É. Essa arma aqui. Ao. Místico. Isso, mano. Místico que é bom, mano. Porque ele custa menos 20 de custo de mana. E é bom porque essa arma usa mana, né? Cadê? Deixa eu colocar aqui. E olha só. Ó, tá gastando muito menos de mana do que antes. Olha só. Agora, ó. Pode ficar quase infinitamente aqui, ó. Boa. Bom, bora ver o que dá pra fazer com essa cera de abelha, mano. Que eu me esqueci, mano. Faz tempo que eu não mexo com isso. Então eu me esqueci. Bora ver o que dá pra fazer. Ah, dá pra fazer a armadura de abelha. Olha só. Que é uma coisa de lacaios. Legal. Acho que eu vou fazer, hein? Acho que eu vou fazer, hein? Fazer esse peitoral de abelha. Ó. Não é tão ruim, não. Então eu vou fazer. Vou fazer esse set. Ó, 10, 12,
8 e cajado da abelha. Nossa, foi certinho, viado. Ok, bora lá. Bora equipar. Pei, pei, pei. Nossa, foi pra 19, mano. A minha defesa. Pelo menos temos aqui. Cadê? 12 de dano. Mas eu acho que o Demon Brother é mais forte, né? Aqui, ó, 28. É, então vou ter que usar o Demon Brother. Aqui, ó. 1, 2, 3. Caramba, 3, viado. 3. Ó, ó o estilo, mano. Ó o estilo dessa armadura. Deixa eu desabilitar aqui, ó. Ó o estilo dessa armadura. Bonita, hein? Eu prefiro ficar com o meu óculos aqui. Bom, eu acho que eu vou ficar aqui por enquanto. Eu vou ficar com esse set por enquanto. Porque ele dá bastante minion. Eu gosto de minion, mano. Eu vou tentar focar um pouco de summoner nessa série. Porque na outra eu fiquei muito no melee, no ranged. Então, vou testar, mano. Vou testar. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, inscreve no canal. Tamo junto. Valeu, falou e fui.